camisa jeans e o neon combinam perfeitamente. O neon agora no inverno continua em alta, apesar que a gente achou que não ia mais usar. Mas pequenos toques de neon, você não precisa mostrar a camisa toda, então vele ela, coloque ela por baixo da camisa jeans, dobre os punhos de uma maneira bem displicente que fique mostrando a camisa de baixo. Isso vai ficar bem divertido e bem bonito. Feche a sua camisa jeans. O lance é mostrar somente uma parte do neon, da peça que você tem em neon, que pode ser a bolsa, mas nesse caso é a camisa. Como colarinho, como os punhos. Para acrescentar um toque glam, coloque um cinto dourado. O cinto de placa dourada você acha em qualquer lugar, pode ser dourado, eu só tenho dourado, usei o dourado. Tênis é uma ótima opção, é jovem, é confortável e ainda de couro dourado combina com os shorts, que aparece só a barrinha. A próxima peça é o blazer branco, vamos lá? Feche os punhos da camisa para o segundo look. O look é com um blazer branco, um clássico agora do inverno. Vista o blazer por cima da camisa jeans, que vai ficar muito legal, vai dar uma iluminada, ainda com o short em couro. O blazer pode ser mais alongadinho e vai te proteger do frio também. Esse look dá para usar até de dia, dependendo de onde você tá indo, se você tá indo para um shopping ou algum outro lugar mais cool assim, mais legal, você pode usar. O dourado de dia não tem importância, não vai brigar, nem os shorts, nem a sandália. E o toque final fica por conta de um acessório. Eu elegi o colar longo com essa borboletinha. Tem bastante strass, ele dá um brilho na medida. Ele não é muito cheguei, mas ele vai ficar bonito no look. Agora eu vou usar a camisa jeans com uma gravata. Vou aproveitar também, ainda falando no short, se você não tem de couro, um shorts preto, que eu acho que quase todo mundo tem. A gravata, tradicionalmente, eu até sei dar um nó mesmo masculino. Só que eu vou fazer diferente. Feche toda a sua camisa jeans. Até o colarinho, não vai esquecer. E com a gravata, claro, do seu marido, não precisa comprar uma gravata só para você, você pode pegar emprestado de alguém, dê um laço normal. Acessórios masculinos também vão pro guarda-roupa feminino e vice-versa, né? Dependendo aí, até o povo exagera um pouco. Aí, tá dado o laço. Ficou um look bem girly, assim, bem jovialzinho, uma gracinha. A gravata às vezes nem aparece que é uma gravata mesmo masculina. O toque roxo também ficou por conta da sapatilha, que tem um brilhozinho. Ah, o look perfeito para ir pro shopping. No mais feminino possível ainda, a sainha, claro, né? Pode ser de couro, pode ser de tecido, tanto faz. Essa é de tecido. É rodadinha, com uma palhinha, ela deixa mais reta. Sapato de salto, of course, porque toda mulher que se preze, toda diva, tem um bom salto preto. Como o look é mais clássico, eu optei por uma meia preta também, para dar um ar assim mais sério. Camisa jeans, saia, o acessório não precisa estar combinando, vocês verão. Eu tô com um brinco preto. Combino com um outro acessório totalmente diferente. O importante é que o look todo esteja em harmonia. Pegue aquele colar de pérola que anda esquecido lá na sua gavetinha de bijuterias. O meu é bem cheio, tem 9 voltas de pérola. Coloque por cima da sua camisa jeans. Ainda falando dos cardigans, animal print na tendência, no preto e branco, que eu acho assim um dos mais bonitos, também por cima da camisa jeans,
que combina com o acessório preto, que é o brinco, e com o branco, que são as pérolas, que são clássicas e eternas, né? Um colar de pérola é tudo no guarda-roupa de uma mulher. Feche bem o cardigan, esse tem um lacinho na lapela, é bem feminino. E sabe aquele chá com as amigas, aquele chá de encontro na igreja? Esse é o look que você pode escolher, porque você vai arrasar com a camisa jeans, que é casual, e um look clássico visto de uma outra maneira. Quem disse que camisa jeans não vai pra festa? Vai sim! Olha aí, eleja uma saia do seu guarda-roupa, pode ser uma de paetê, essa aí é de seda. Ela tem uns brilhinhos bem discreto e ela é bem desvoaçante, bem chique mesmo. O cos com elástico dá uma cinturada. E, claro, aquele toque bem feminino vai ficar por conta dos acessórios. Assim como foi com o acessório com o colar de pérolas, eu elegi um outro acessório bem legal, que é nas cores, que tem as cores da saia. É um colar todo com pedras, bem grandão. O maxi colar ainda continua em outras versões. Essa é uma versão anterior, é do verão, mas olha como ficou bonito com essa saia. Coloque na camisa, erga o colarinho, vai ficar bem bonito para você ir até num casamento, numa festa mais formal. É o jeans fazendo bonito aí em qualquer ocasião.